Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta sexta-feira, dia 30 de dezembro de 2022. A partir de agora, você interagindo, participando aqui junto conosco através do nosso WhatsApp do povo 997824426, tá certo? Olha aí, ó, vai se inscrevendo no nosso canal, clique no gostei, ative o sininho, compartilhe a edição de hoje aqui do Jornal da TV SB Notícias. Olha, nós começamos com prestação de serviço à população barbarense. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Bosque das Árvores, Avenida Ruth Garrido Roque. Situação lastimável da malha asfáltica, em virtude, inclusive, desta época do ano. Muitas chuvas e quem fica prejudicado nessa situação é o povo, é a nossa gente, com essa situação ali na Avenida Ruth Garrido Roque, sentido Avenida Lázaro Gonçalves de Oliveira. Buracos, crateras ali no acesso aos bairros Parque do Lago e Bosque das Árvores. Agora dá para ver melhor aí as imagens. A avenida principal aí de entrada do bairro, segundo os moradores, há pouco tempo o DAE de Santa Bárbara realizou um serviço e nesse trecho foi se afundando, né? Eles pedem providências para que novos reparos sejam feitos, né? Os reparos necessários. Então, Bosque das Árvores, hein? Os moradores estão reclamando. Ali naquela região precisa de melhorias, hein? Secretaria de Obras, vamos dar atenção ali a todos os moradores para que situações como essa não se alastre, né? Não se ramifique aí em outras ruas do bairro. Claro que a gente entende que nesse período é difícil, né, em virtude aí de muita chuva, mas serviço de manutenção tem que seguir para atender a população. 4 pessoas ficaram ilhadas na cidade de Capivari em virtude das chuvas aqui dita, né, durante a nossa reportagem. E, aliás, nós citamos ontem aqui também no Jornal da TV SB Notícias. Monte Mora não é diferente, Americana também. Nós tivemos a Avenida Nossa Senhora de Fátima, ali onde vai ser o shopping. Mas, veja aí, Capivari, preocupante, né? O transbordamento do rio Capivari. Olha aí, ó, situação, 4 pessoas que ficaram ilhadas. É uma área rural praticamente. Essas pessoas foram resgatadas de barco. Todo ano é a mesma coisa, né, gente? Todo ano é difícil. O rio transbordou na cidade, deixou famílias desabrigadas após gerar uma série de pontos de alagamentos da cidade. As pessoas estavam ilhadas no bairro Santa Rita de Cássia e entre elas estava um idoso acamado. Além do barco, foi necessária, né, uma prancha de socorro médico para transportá-los. Ao sair da água, esse idoso foi levado para a casa de parentes. A operação foi realizada pela Defesa Civil e também pelo Corpo de Bombeiros lá da cidade de Capivari. E olha aí, hein, as imagens via aérea, dá para ver, né, o quanto foi transbordada e alagada essa região lá da cidade de Capivari, né, gente? Preocupante, preocupante mesmo. Edson Arantes do Nascimento, 82 anos, faleceu ontem praticamente às 3h27 da tarde. O nosso rei da bola, Rei Pelé, nos deixou ontem à tarde. Milhares de fãs, familiares que agora estão enlutados. E uma marca para o futebol brasileiro. Estava internado desde o dia 29 de novembro no Hospital Albert Einstein, na Zona Sul de São Paulo, para reavaliação da quimioterapia contra o tumor do cólon e o tratamento de infecção respiratória. Pelé foi diagnosticado com câncer em setembro do ano passado. Já em fevereiro deste ano, o ex-jogador se internou no Hospital Albert Einstein para dar continuidade à quimioterapia. E o boletim médico divulgado ontem à tarde informou a morte, que aconteceu às 3h27, em decorrência
da falência de múltiplos órgãos, resultado da progressão do câncer de colo associado à sua condição clínica prévia. Olha, foi uma notícia que praticamente pegou todos de surpresa ontem à tarde. Boletim do último dia 22, os médicos já haviam alertado a família para a progressão do câncer e afirmaram que o Pelé estava necessitando aí de maiores cuidados referentes às disfunções renal e cardíaca, né? Então, se tem alguém que a gente pode comparar, a igualar o Pelé hoje no futebol brasileiro, na verdade não tem, né? Vendo se, com todo respeito, se juntar aí Ronaldinho, o Fenômeno, se juntar Neymar, se juntar Messi, não tem ninguém, incomparável, né? Deixou um legado. O milésimo gol do Pelé foi algo assim que mexeu com a emoção dos brasileiros. Neymar, o grande craque, juntamente com os outros jogadores no final da Copa agora, onde o Brasil foi eliminado, ele até fez, na eliminatória do Brasil, fizeram uma homenagem com uma faixa, dizendo Pelé, homenageando ele. E com essas imagens, a gente lamenta aqui a morte do nosso querido rei Pelé, né? Tem aí a imagem do milésimo gol, é isso? É essa aí? Olha aí, ó. Nossa, olha, milésimo gol do nosso querido Pelé, ó, marcando, você vê, o cara fazer 1000 gols, o cara tem que ser bom mesmo, né? É o rei, camisa 10 da seleção brasileira, sempre será o camisa 10 da seleção brasileira. Que Deus possa acolhê-lo e que nós possamos relembrar essas imagens aí positivas, né? Do grande craque do futebol brasileiro. Velório do Pelé dará início na segunda-feira às 10 horas da manhã. Nesse período de ontem até domingo, ele segue, o corpo segue lá no hospital Albert Einstein. E aí sim, na segunda-feira, seguirá para Santos, onde será velado e sepultado. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência. Eu quero, meu povo, finalizar aqui a edição do Jornal da TV SB Notícias, agradecendo a você, agradecendo pela sua companhia de todos os dias do ano, segunda a sexta-feira, aqui acompanhando as notícias de Santa Bárbara do Oeste, as notícias da nossa região, do Brasil, do mundo. Pela imensa, massacrante audiência, é impossível a gente poder mensurar a audiência aqui do SB Notícias, do nosso jornal. Agradecer a você que compartilha, agradecer a você que ajuda a fazer o nosso jornal diariamente, enviando pautas, sugestões e reportagens, os problemas do seu bairro, os problemas da sua rua, do nosso povo, na economia, na política, na cultura, no esporte, no entretenimento. Agradecer a você por esse ano de 2022 ter acompanhado cada lance, cada reportagem levada ao ar, feita e produzida com muito carinho. Agradecer a nossa equipe de jornalismo, a nossa equipe de redação aqui do Jornal da TV SB Notícias, pessoal que passou aqui pela reportagem, atrás das câmeras, que ajudaram a produzir para levar o melhor conteúdo para você na sua casa, na palma da sua mão, no seu tablet, no seu celular. E com certeza, em 2023, nós estaremos aqui novamente para levar para você um jornalismo sério, dinâmico, para a população barbarense do Brasil e do mundo, porque para a internet não há fronteiras. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos, curtam, aproveitem estes restinhos aí de praticamente 2 dias para o ano novo, esse restinho de final de ano,
com muita paz para a sua família e que seus sonhos se realizem nesse ano que está se aproximando. Tá certo? Aproveitem, mas aproveitem com responsabilidade. Fiquem com Deus, nosso último jornal de hoje, deste ano de 2022. E na segunda-feira nós estaremos aqui ao vivo para mais uma edição do Jornal da TV SBN. Porque em 2023 continua a nossa luta. Mexeu com você, mexeu comigo. Até segunda.